eu sei, meu Deus. Espada serve nele, eu gasto muito dinheiro comprando essas espadas e não usa nenhuma espada. Feliz. Temos elixir. Vai vir o boss agora, vamos tentar o boss. Se não der certo, a gente sente chora. Porque se as outras dungeons foram muito mais fracas que isso daqui, a gente não vai conseguir grindar. Se for igual isso daqui, a gente não vai conseguir passar. Reseta os baús, a gente perdeu dois itens. Não quero, acabei de vir daí, por que eu vou querer fazer isso? Yeah! Nada, né? E a gente pegou mais um normalize. Vamos
show, porra! A repórter tava na pelada pendurada lá atrás. Bem-vindo, Valkyria, minha amada. Quanto tempo eu esperei por esse momento? Nossa, eu não sei você, mas eu esperei 4 horas por esse momento. Nossa, muitos meses atrás ele se apaixonou por ela. E agora ele... E aí por causa disso ele encheu o castelo de bicho pra matar a gente. Faz todo sentido, realmente. Uma teleportação. Como é que você comanda as lost magics? Nossa, todo mundo fica surpreso porque ele sabe usar magia de teletransporte. Ele só tá falando besteira aqui. Porque os deuses existem em lugar onde outros seres humanos existem. Não faz sentido isso. Não sabe responder. Aí ele continua falando bosta, falando que os deuses são como as outras almas e por isso ele criou esse recipiente. Fez engenharia reversa num elfo para poder criar um recipiente para os deuses. Ele quer, pelo jeito, aprisionar o deus no corpo de um mortal. Provavelmente dela, porque ele, pelo jeito, é chegado nela aí. É isso aí mesmo. Só pra poder me atrair aqui, você matou aquele casal lá em cima? E ele falou, é, só pra isso. Dude, você sacrificou incontáveis vidas de elfos humanos só pra criar um recipiente pra colocar uma alma. Ele é... Ela tá perplexa. Quer fazer ele virar humano. É, quer fazer ela virar humana pra ele poder ficar com ela. Você é louco. Como pensamentos tão triviais podem consumir a sua alma? Humanos que cruzam as suas fronteiras, eles convidam muito mais do que a morte. Eles convidam a aniquilação total. E verá uma moça pelada lá atrás. Ela vai se cortar toda aí nesse vídeo. É uma coisa meio perigosa que ela fez. É, que não adianta, porque ele pode fazer vários desse recipiente. Hora do show! Biu! Nossa, esse arco aqui vai matar o maluco em no time. Dá mais dano no Harry Potter aí do que no desses soldados dele aqui, ó. E a vaqueira não descongela, não? Ficou aqui, sabe lá Deus como.
Óbvio, né? Será que eu mato ele agora? Não acredito que ele sobreviveu. Nossa, se eu desviar de novo agora, vou usar um Guts, sei lá. Isso, Guts. Nice. Ele morreu. Morre logo, diabo. Mata meu jogo. Não, pera aí. Sério que vai ficar travando agora? Eu preciso. Não tô chegando nada aqui. Cara, essa é a pior hora que tinha pra travar. Pode usar magia, será? Usa um rio nas duas. Pode. Guarda aí. Bom, mas ele vai ficar fente. Me atacar, defendeu, nice. Vivi o Arngren. Eu não devia ter feito isso, né? Só fiz o bicho voltar à vida, só. Tá à vida não, né? Voltar à consciência. Essa Valkyrie agora tá lutando. Fino. Não leva esses golpes não, né? Esses golpes aí você desvia, moço. Você sabe disso. Aí, agora é a hora. Tive o moço lá de cima, o Lawfer. Hila todo mundo. Foi pro saco, né? Não, tá. Não. Agora que a gente conseguiu usar especial. Forte agora, essas paradas de possuir os outros aí. Toda vez que isso aconteceu aqui na DG, ferrou a vida. Boa, nice. Nibelung Valesti. Vai ter que encher de novo. Quero que ela invoque os meteoros também. Ah não, dela é a... É as luz. Mata. Nice. Olha, ainda encheu de novo, hein? Se tivesse o Lawfer, dava pra usar mais um especial. Ok.
que ele não carregou. Não sei porque ele não entrou nessa parada. O boss foi mais fácil que metade dos bichos que a gente encontrou nessa dungeon. Ah, o Harry Potter. Não, não, vai encontrar de novo não. Vai pro inferno. So now you run? You cannot possibly believe that love can exist between humans and gods. Oh, tirou o maluco ainda, hein, de humano. What did you just say? Between human and god? You really don't have any idea what you are, do you? Uia, tirou ela de humano também. What I am? Do not be ridiculous. Odin, Lord of all gods, is my father, my creator. Ela pelo papai. Whatever you like. Chamou ela de humana, ela falou que quem criou ela foi Odin, então ela é fodona. Know that you are beloved of Lazard Velef. A única coisa que você tem que saber é que você é amada do do Lazard aqui, Lazard. We shall meet again, my sweet. Maluco chonadão mesmo. Essa não, you really don't have any. Tá vendo? Se vocês são apaixonados por alguém e não mataram ninguém pra provar o amor de vocês, vocês não vão conseguir nada, tá vendo? É isso que o jogo ensina. Olha, yeah, quase uma apelada o cara guardava aqui. Na verdade são recipientes. Vessels. Mistura de elfo, aquele bicho verde lá. Essa é uma das batalhas mais importantes do jogo, essa que a gente passou agora, porque ela define um dos finais, o melhor final, final A. E se a gente não tivesse ganhado essa batalha, não tivesse participado dessa batalha, tivesse saído da dungeon, alguma coisa assim, a gente não teria acesso ao final A, que é o melhor do jogo. É só o Bilser. A criança. Ih, vai deixar a criança aí. Dizeram que todas, na verdade, são ela, né? São meio que clones dela. Três horas e meia depois a gente saiu da dungeon. Tá suave não, uma dungeon de três horas. Tá suave, né? Bom, chat. Por hoje é isso. Amanhã, provavelmente, a gente não joga Valkyrie Profile. A gente joga Assassin's Creed. Então fiquem ligados aí. Não esqueçam de checar o gold de vocês e participar do sorteio do Stormworks. Eu vou fazer agora a coleta para ver quanto gold vocês ganham por ter participado da live de hoje. Vocês ganharam 500 gold cada um. Pessoal, é isso. Obrigado a todo mundo que participou. Deixa eu ver se tem alguma stream aqui pra gente fazer uma raid. Se vocês puderem participar um pouco da stream da raid, muito legal, mas obviamente ninguém é obrigado a nada nessa vida. A gente tem aqui. Ó, o Dalima tá jogando The Witcher. Beleza, vamos lá dali, mais.
o chat. Bom, galera, muito obrigado a todo mundo que participou. Quem gostou, não esquece de dar um follow, participar do sorteio do game. Bom, a gente se vê até amanhã. Safe.